Olá, amigos. Professor Demócles Rocha aqui. Neste vídeo apresentarei quatro formas de dividir. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Vamos começar apresentando a forma que a gente mais usa aqui no nosso canal, mostrando todos os detalhes, ok? ou pelo menos mostrando mais detalhes do que nas outras formas. Bom, vejamos. Temos aqui 315 dividido por 3. 315 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 3 é o divisor, isso significa que realizaremos a divisão em 3 partes iguais. Eu começo olhando para o primeiro algarismo do dividendo, como temos aqui 3 e aqui também 3, já podemos começar fazendo uma perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 3 dá pertinho de 3 sem passar? Pode dar igual, só não pode passar. Então, o número procurado é o 1. Eu escrevo 1 no quociente. Uma vez 3 é 3, eu escrevo aqui e faço uma subtração muito fácil, porque 3 menos 3 é 0. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. No caso, esse 1 aí formou-se 01. O 0 à esquerda eu ignoro, penso apenas no 1. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 3 dá pertinho de 1, sem passar? Uma vez 3 é 3 que passa, então o número procurado é o 0. Escrevo 0 no quociente, 0 vezes 3 é 0, eu escrevo bem aqui e faço uma subtração. 1 um menos 0 é ainda 1. Um. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 5 aí. Formou-se agora o número 15, eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 3 dá pertinho de 15 sem passar? Pode dar igual, só não pode passar, então o número procurado é o 5. Eu escrevo 5 no quociente, 5 vezes 3 é 15. Eu escrevo bem aqui e faço uma subtração muito fácil, porque 15 menos 15 é zero. Como não temos mais algarismo visível para baixar, como não sobrou nada, acabou e o quociente exato da divisão é 105. Então, essa é a forma que eu mais explico aqui no canal, com a tabuada aqui do lado, fazendo todas as subtrações, por mais que elas sejam simples, eu as faço, porque aqui eu mostro. Uma quantidade maior de detalhes, eu acredito que assim é mais fácil para quem tem dificuldade de aprender. Porém, recentemente eu vi essa forma aqui de fazer a divisão na internet, achei bem legal. Então, veja só, temos aqui três centenas, uma dezena e cinco unidades. Temos o número 315 e vamos dividir por três. Então a gente vai formar grupos de três e vamos contar quantos grupos de três a gente consegue fazer. Por exemplo, aqui nós temos 3 centenas. Então eu venho aqui e conto: 1, 2, 3. Temos aqui 3, temos aqui 3, formamos um grupo, OK? Bom, aí aqui acabou. Aqui a gente só tem uma dezena. Então eu coloco um tracinho. Então não deu para formar um grupo de 3 aqui. Então nessa parte o resultado é zero. Esse 1 um daqui vem para cá, OK? E agora nós temos aqui 15, no caso, 15 unidades. E agora dá para a gente formar alguns grupos de 3. Vamos contar de 3 em 3 até formar 15: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então formamos 1, 2, 3, 4, 5 grupos de 3. Então o nosso resultado é 105. É claro, deveria ser o mesmo resultado. Então, essa maneira aqui pode ser interessante para crianças que estão começando, né? Porque de fato você faz a contagem, vai marcando, vai contando quantos grupos você forma. Então, isso aqui pode ser mais simples para algumas crianças. A primeira forma que eu aprendi a dividir foi a forma que eu vou mostrar agora. Essa forma esconde muitos detalhes. Então, muita gente erra, pensa que aprendeu, mas acaba errando quando executa a próxima forma que eu vou mostrar agora. Vejamos. Começamos olhando para o 3. E 3 dividido por 3 é 1. 1 vezes 3 é 3. 3 para 3, falta nada. Então, zero bem aqui. Eu baixo o próximo algarismo. Temos aqui 1. 1 é menor que 3, então eu coloco zero no quociente. E baixo o próximo algarismo, formou-se 15. 15 dividido por 3 é 5. 5 vezes 3 é 15. 15 para 15, nada. Então, acabou. Veja que essa forma... É a mesma dessas daqui. Porém, essa aqui esconde vários passos. Então, isso aqui pode ser bem difícil para quem está aprendendo. Então, eu não gosto de explicar essa forma. Porém, muita gente aprendeu desse jeito e acaba achando mais difícil fazer desse jeito aqui. Eu entendo. Porém, perceba que esse formato esconde muitos detalhes. E outra coisa, fazendo desse jeito aqui, muita gente esquece esse zero. Então, tem que ter bastante cuidado, ok? A próxima forma que eu vou explicar é você escrevendo o dividendo na forma de uma soma de parcelas que são facilmente divisíveis pelo divisor, que no caso é 3. Por exemplo, 315 você pode entender como sendo 300 mais 15. E eu quebro como 300 mais 15, porque 315 são números fáceis de dividir por 3. 300 dividido por 3 é 100. E 15 dividido por 3 é 5. 100 mais 5, 105. Esse é o nosso resultado. É claro, o resultado tinha que ser o mesmo em todo caso, né? De todo jeito, 315 dividido por 3 é 105. A maneira que eu mais gosto de explicar aqui no nosso canal é essa primeira forma, porque eu entendo assim, se a pessoa está procurando um vídeo na internet para aprender a dividir, é porque provavelmente ela teve dificuldade aprendendo a dividir, Utilizando outros métodos. Então, eu gosto desse método porque ele mostra uma quantidade boa de detalhes. A tabuada já fica do lado para te ajudar. Então, é por isso que aqui no nosso canal eu prefiro apresentar esse método. Mas, é claro, você pode utilizar o método que for melhor para você. Inclusive, você pode fazer essa divisão aqui, 424 dividido por 4. Eu vou fazer essa divisão utilizando o nosso primeiro método aqui e vou publicar no nosso perfil do Instagram. Matemática com Demócles, confira. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau.